Fala pessoal, estou aqui no site oficial do Reductil, quero estar falando aqui para vocês sobre esse suplemento aqui, estou aqui no site oficial, estarei navegando aqui para vocês, passando informações importantíssimas sobre esse suplemento aqui. Informações que vocês precisam estar atentos antes de estar comprando esse suplemento aqui, esse emagrecedor. Quero estar falando aqui para vocês diversas informações aqui. Quero estar falando que o Reductivo é um suplemento que concentra seus ativos na perda de peso. É, em 24 horas, assim cria um processo. É, Metabólico potente auxiliando o corpo a queimar camadas de gorduras velhas, então é um suplemento aí que está sendo bastante procurado, porém, tem pessoas sendo em enganadas, isso mesmo tem pessoas que estão sendo enganadas estão ficando insatisfeitos é, e quando acabam procurando reductil então eu quero estar passando as informações aqui para que vocês não fiquem indignados também, para que vocês não venham cair nesses golpes que vocês estão vendo o depoimento das pessoas que utilizaram reductil as pessoas estão deixando aqui seus depoimentos, pessoas perderem 14kg quilos, 6kg, quilos, 11 quilos. estão tendo dificuldades realmente com reduktio. Qual a informação que eu queria estar passando aqui para vocês referente a esse suplemento aqui então. Primeiro eu vou falar o que alguns benefícios dele. Ele é um suplemento e como vocês podem estar vendo ele vem com 60 cápsulas. Ele não tem segredo de estar usando. Você vai estar utilizando ele duas vezes ao dia antes das principais refeições. Então você vai tomar uma cápsula antes do almoço, uma cápsula antes da janta. Ele tem como benefício queima de gordura, inibe o apetite, reduz o colesterol, regula o intestino, acelera o metabolismo. Ele tem diversos benefícios, mesmo você vai secar oito vezes mais a gordura sem efeitos colaterais. É um suplemento 100% natural, aprovado pela Anvisa. Porém, estão falsificando esse suplemento aqui. Quero estar mostrando aqui para vocês. Ele não tem autorização. Mercado Livre Americanas.com. Submarino Shoptime entre outros sites a não ser esse site que eu estou navegando aqui. Ele já deixam aqui ó: Pirataria tô fora. Então ele já deixa um alerta aqui para vocês que não é permitido a venda do Reductil fora desse site oficial que eu estou navegando aqui. Estarei deixando esse site aqui para vocês abaixo para que vocês possam. É, a, às vezes não trouxe todas as informações necessárias nesse vídeo ou você quer saber mais coisas sobre Reductil. Então, estarei deixando esse site aqui para que vocês possam estar navegando aí no site seguro do Reductil, para que vocês não sejam enganados por esses picaretas que tem o mercado aí tentando empurrar aí o Reductil falsificado para você. É onde você não chega nos seus objetivos, é onde você pode estar levando sua saúde em risco, porque você não sabe quais componentes que eles usam no falsificado. E isso pode estar prejudicando sua saúde, sabendo que o Reductil o original. Ele é 100% natural, ele é com ingredientes naturais, seguro para a sua saúde. É um suplemento aí aprovado pela Anvisa. Então era mais isso que eu queria estar falando aqui para vocês sobre reductivo.